Contrata o Foster pra Knight na PT SUS aí, rapaziada. Ele é bom de Knight. Essa livraria só dá o eixo, né, cara? Só dá o eixo. Ah, os caras são muito doidos, né, velho? Os caras são doidos, velho. O Foster fazia certo no Knight e o Zeiko fazia certo no meu Druida. PT solava o prejuízo. Eu já mandei o Zeiko nesse mês umas 30 vezes já. O Zeiko morre no chá dele. O Zeiko é serviceiro lá, pô. Boa direta, velho. Nossa, já mandou o Zeiko embora, já contratou de novo. Aí arruma os caras lá. O mais famoso meu é o do Titano com o Zeiko. Nossa, mas era... Que ele morreu e não falou nada? No esqueletinho? Cara, eu... Exato. E minha paciência com o Zeiko... Isso é bom, isso é bom. Eu não tinha, zero paciência com ele. Não sei por quê, cara. O cara me tiltava. Ele conseguia... Alguém podia fazer merda comigo. Eu ficava de boa. Mas... O Zeiko fazia... É, porque é amigo, cara. É amigo e tal. Cara, mas tem uma intimidade, aí xinga. Passando com o cara... Zeiko! Zeiko! Eu morri, cara. Eu não falo nada, velho. E tu não fala nada, você seu morreu, merda! Pô, legal! E aí eu tiltei, explodi, filho. Fala que você morreu, porra! Caralho! Eu morri! Ah, você morreu, pô! Legal, maneiro, Zeiko! Maneiro, fala que você morreu, porra! Caralho, cuzão! De paz! Ai! Só morreu quem é ruim. Bora, vai! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua o bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Peuki, Som. Core Som. Ready? Ah, mano. It's Sun, yeah! Nice. Como tá o TC e o Steva? Cara, acho que tá 36k. 37k? Ah, tá. 37k. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Caralho, o que que foi isso? Não sei. Hot arm, plunder. Ai, caralho. Poxa, desse God Horn aí, por favor. Alicorn Quiver. Weaver. Tá aí. Tá no chão já o Quiver. Yeah, boy. Ah,
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. Eu falei que eu me coiba. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Ah, moleque. Olha a armadura! Cadê o bicho? Eita! Eu tô sem cap, peraí. Não! Dois patriarcas, mano, bora que eu quero mais um. Mano, três patriarcas, véi. Meu Deus. Ai, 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 ai. Meu Deus, mano, três. Eu falei. Ai, ai. Não peguei nada. Ring de RP. Puxa, puxa, puxa. Meu, puxa, mano, três patriarcas, velho. Cagão, sem exceção. Aí o cara vai comprar cigarro e tal. Não, cachorro, mas já chegaram já. Chegou mesmo? Chegou. Mas tá solto? Não. Você sabe que eu não gosto. Você tem medo? Eu tenho medo, eu tenho medo. Tem medo mesmo? Tem medo. Tem medo, rapaz. Desse jeito? Tem medo, rapaz. Sério? Sabe por que eu tenho medo? Não, sem meme? Não, por quê? Era criança. Era capetado, né? Uhum. Sei lá, uns 10 ali, 12 anos, 10 anos. 10 anos, uns 10 anos, mais ou menos. Tinha um cachorro do vizinho chamado Frederico. E era um poodle, tá ligado? Ah, aí eu voltava da escola a pé, cara. Passava assim, Frederico, meu amor, ficava zoando, Frederico, ih! Saia correndo, pulava, subia no muro. Uhum. Aí um dia passou lá um carro lá, o carro da rede lá, dos baianos, olha a rede, olha a rede, olha a rede. Minha mãe foi lá ver a rede, ver tanga de tanga, aquelas coisas lá. Fui lá, cheguei na frente do carro, o Frederico tava debaixo do carro. Porque eu mexi com ele, ele tava lá no fundo da casa dele. Uhum. Tava debaixo do carro. Eu olhei pra ele, olhou pra mim em cima, eu já comecei a correr. Ele veio pra cima, na hora que eu pulei no portão, assim, pra subir o portão, ele pá, na minha bunda, velho. E mordeu e cravou, machucou mesmo, minha bunda. Tchau, tchau, tchau. Eu, gritando. Aí eu peguei, subi assim. Aí o Frederico foi pra lá, velho. Aí minha mãe foi lá, pegou, levou lá pra dentro de casa, lá no quintal lá. Tirei a calça assim, aí tava machucado assim. Aí foi lá e jogou vinagre, que trem machucou demais e tal. Desde então, eu cheguei pra cachorro, mas não. Ah, que nunca mais, não. Mas tudo é embaçado mesmo. Mas, o cachorro mordeu minha bunda, pô. É, mordeu minha bunda. Boa, eu morro de medo, cachorro. Eu morro de medo, cachorro. Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.